September we met. I could tell by your smile. You had me. Dá sua COD logo. Tem gente atirando, ó. Tem gente atirando pra lá. Matei. Cara, essa mania de ficar colocando os bagulhinhos é chatão, velho. Como é que é? Muito obrigado. Fico muito feliz. Oi. Qual é o quê? Dessa daí? Não sei, é o quê? Dourada? Olha, só lendária também. Olha, eu quero. Ai, sai daqui, velho. O que tu fez, cara? Acabou com o meu shield, cara. Eu quero o shield de novo. Não, não tenho shield, eu tenho só... Pô, velho, tá cheinho. Não se faz isso com os outros, velho. Nem vi uma mulherzinha... Tava pegando a arma ali. Eu tava tentando pegar uma arma dourada que o brother tava jogando no chão. Eu sei. Não foi o que peguei não, não foi o que peguei não. Devolve, devolve. Vamos lá, deixa eu só ver aqui. E aí, Temit, beleza? Likezão, também tem um passe do... E aí, eu tenho o Rick, tamo junto. Boa. Vai ser o camp isso, vai ser o camp teu, ser humano, que tu ainda não, não fez. Lisou o celular. E aí, Lucas, beleza? Tô bem, cara. Tu chegou a ver lá o teu vídeo lá? No camp? Boa! Tu viu que tu tá no rank já? Ah, deve tá em décimo. Brincadeira, não sei não, não lembro. Não lembro. Fala mesmo, quem é que tá querendo falar comigo? Oi. Cadê tu, calma? Tu vai o quê? Tu vai o quê? Não, tá. Mas o teu vídeo já tá lá já. O teu vídeo foi o primeiro, pô. Pô, velho. Se você quiser fazer outro vídeo, a gente faz também. Mas não é acumulativo, entendeu? Oi. Tá. Mas é assim, pessoal. É... Quem já fez o vídeo, eu posto de novo, mas não é acumulativo. Vai contar sempre o vídeo com mais visualização, beleza? Tem mais um estado de cave. Ah, deixa eu me esconder aqui que eu tô... Ah, é porque eu tô miado aqui, calma aí. Tem um cara aqui, ó. Tem um cara que... Me achou.
Ah, filha da mãe, me deu um tiro só, velho. Preciso de ajuda, pessoal. Ó, o cara aqui, o cara aqui, ó. Eu tô tentando fugir do cara. Aê, obrigado. Obrigado, obrigado. Isso mesmo, tava no 1. O cara viu que eu tava me curando, velho. Caí. Tem mais cara, velho. Você é louco. Ó, a safe, a safe. Pô, o cara pegou minha arma. Não pegou não. Sai fora daqui. Né, não pegou não. Eu pensei que pegou, que eu vi no chão. Ai, ah, carinha que me matou aquela hora. Pega, pega, pega. Roger não, não é um barão, pessoal. Não sabia não. Deixa eu ver. Me acrescenta aí, pessoal, ó, o meu é Jack Ma, tá bom? Meu é Jack Ma, lembrando que o meu código de apoiador também é Jack Ma, quem puder estar me ajudando no código de apoiador eu agradeço. Deixa eu parar aqui rapidinho pra escrever aqui, ó, é Jack Ma sim, tá bom? Tem um código de apoiador também. Lembrando, pessoal, quem puder me apoiar na loja aí eu agradeço muito, vai estar ajudando o canal aqui a estar fazendo mais sorteios e mais campeonatos aí. A gente tá em campeonato aqui, tá bom? Pode fazer, meu brother. Ó, um cara aqui, ó, um cara aqui. Não, não, vai ser sempre o mesmo nome. Tipo, é, não sei o que, hashtag alguma coisa. Hashtag teu nick. Entendeu? Não, entendi. É porque é pra ficar mais justo assim, entendeu? Tanto que eu nem coloco imagem também, eu não coloco imagem, eu coloco a imagem do teu bonequinho jogando, entendeu? E o nome eu sempre coloco o mesmo nome, eu coloco Fortnite e o teu nick, entendeu? Hashtag teu nick. Não vi não. Não tenho. Opa, aqui, aqui, ó. Vambora, vambora. Não quero, não quero. Vai, vai. Vai, vai, rápido. Oxi. Vai lá pra baixo com a vaquinha, é? Ó, é da hora, mano. Debaixo da água. Pô, acho que a gente vai ganhar, hein, pessoal. Só falta três caras só. Acharam os caras? Tem outro cara aí? Os quatro? Caretaram o cara, velho. Ai, cheguei, cheguei! Acho que eu cheguei atrasado, né? Viu quantos caras eu matei? Olha, eu matei dois caras, velho. Eu vi. Deixa eu voltar pro lado.